Estamos ao vivo do Nordeste do Catar, aqui, Al Bayt Stadium. Meu nome é Gustavo Villani, ao meu lado, grande comentarista e amigo Caio Ribeiro. Vamos nessa. Quero ver quem avança. Aqui, oitavas de final da Copa do Mundo FIFA. Podemos esperar um grande jogo aqui, Caio. São as emoções do mata-mata. Vamos descobrir quem avança para as quartas e quem fica pelo meio do caminho. Um erro pode custar a vitória, mas se defender o tempo todo, pode ser uma estratégia completamente equivocada, hein? Que chance para fazer! Começo do jogo. Olha que bela assistência, Villani. Se espera mais um pouco, ia deixar o jogador impedido. E aí bateu com categoria, cara a cara, só tirou. Linda bola colocada, que foi morrer no fundo do gol. Eu confirmo, placar 1 a 0. Quem não sabe, a Inglaterra foi uma das principais causas da introdução da tecnologia da linha do gol, Caioba. Exatamente. Na Copa do Mundo de 2010, o Frank Lampard marcou um gol em que a bola bateu no travessão, entrou muito e voltou para trás da linha. O gol foi invalidado e aí a discussão sobre a tecnologia da linha do gol foi retomada. Kyle Walker. Saca com a bola. Avança, conduz, numa boa. Harry Kane. A bola sobra limpa para o goleiro. Palmas para ele, interceptado. Pickford, tranquilo, aparece bem. No limite, evita a saída, tá valendo. Dá aquela fatiada na bola, prefere mudar o jogo. Kyle Walker. Walker. Harry Kane. Já avança para o campo inimigo. Agora com Bellingham. Passe para o Foden. Tentou cruzar, parou na zaga. Bateu por cima na área. Longe do gol. A cabeçada sai torta. Tava com a marcação em cima. Gueye. A bola gira pelo gramado de bem pé, eles tocam com paciência. Walker. Walker. Antecipou muito bem, fez o corte. Boa progressão no ataque. Não durou nada. O ataque já está interrompido. Vamos para o jogo. É impedido. Subiu a bandeira.
Mané recebe. Aparece, intercepta, acaba com o ataque. Phil Foden. Sobra campo para jogar, dá para puxar o contra-ataque. Bola de pé em pé, vai envolvendo o adversário. Domina e toca. Nas costas, para correr. Na área, por baixo. A jogada era boa, só que não. Mendy. Agora com Mané. Não passa. Ele corta. Que chance para empatar. Defendeu impedindo o gol. Vem a batida do escanteio na área. Tira mal a bola do cruzamento. Segue o ataque. E o lance morre por aí. Bola com Saka. Isolou. Tentou colocar, não deu para ele, Caio. A finalização saiu completamente sem direção, Villani. Faltou capricho. Phil Foden. Rice com ela. Apanhou da bola. Tiro de meta. Quem colocou esse cara aqui para jogar? Kane. Henderson. Foden com ela. Passes de qualidade. O time vai girando a bola de pé em pé. Foden com ela. Rice com ela. Recebe Bellingham. Harry Kane. Passa longe, muito longe do gol, ele tentou a bola colocada, pegou mal. Tiro de meta, Caio. Mal? Foi péssimo. Pegou na orelha da bola. Tava de olho, deu o bote, se antecipa e corta. Bellingham. Kane. Erra o passe. Dá de presente. Mané recebe. Saca com a bola. Saca. Harry Kane. Da ponta, corta para dentro. Mendy. Sar. Agora com Mané. Eles vão chegando no ataque. Foi bem o árbitro, dá vantagem. Segue o jogo. Tocou mal, direto na marcação. Com ela na bola, limpo, desarma. Boulaye Dia. Agora com Mané. Mané na habilidade, já passou, vai ganhando o campo. Passe errado, é arremesso. Leva melhor, corta o passe. Eles pressionam a saída de bola.
Chega bem, desarme limpo na área. Olha a chance do contra-ataque. Boa bola, mandou por cima. Foden com ela. Viaja para o Saka. É o quê? Aproveita a chance! Olha aí o replay, mandou bem para a área o Foden. E a finalização do Harry Kane foi perfeita, Villani. Um gol no limite, pertinho da trave. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Mendy. Mané recebe. Errou o passe. Deu de presente. Avança com a bola dominada. Tem calma, espera pelo espaço. Pickford, tranquilo, aparece bem. E tem arremesso. Abdou Diallo. Bola pro Dia. Muito longe. A batida colocada não foi feliz, Caioba. Foi uma finalização meio forçada, né? Meio afobada. Dava pra ter caprichado mais ou até tocado a bola. Kane. Confirmado. Mais 2 minutinhos pra bola rolar. Boa interceptação. Tava de olho ligado. Sai pela linha de fundo, escanteio. Replay do lance na tela para você. Achei que essa bola estava lá dentro. Foi perigosíssima. Saca a cobra, escanteio. Afasta, arrepio, escanteio. Acabou. Final da etapa inicial no Al Bayt Stadium. Intervalo. Então, o árbitro começa a etapa complementar, últimos 45 minutos. Vamos ver como os times se comportam. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Pegou na defesa antes de sair, é escanteio. Escanteio batido curto. Que chance para voltar para o jogo. Gol! Para meter fogo no jogo, placar aberto ainda. Eu não quero criticar ninguém no lance, mas naquele canto ali, acho que dava para defender. Faltou um pouco de tempo de reação.
a 1 no placar e a bola volta a rolar. Vira o jogo, gira. A bola... Saiu pela lateral. Sabali. Agora com Mané. Bola por cima. Boa visão. Passa na boca do gol. Ninguém chega. Olha o gol pintando na tela de novo. Pressão, recupera a bola no ataque. Fugiu da marcação. Desarma na moral para ficar com a bola no ataque. Sadio Mané. Foden recebe o passe. Tem espaço para jogar, quem sabe o contra-ataque. Sobra espaço para o contra-ataque. Arrepia o cruzamento que era perigoso. Com a bola, Rice. Desarma, mata o ataque. Desce com opção para o passe. Zagueirão vendido. E aí a cobertura acaba com a festa. Atenta no lance. Bola com Saka. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. Gueye. Bola para o Dia. Oh, o jogo está parado, o árbitro não paga para ver, chama o atendimento médico. Acho que machucou, Vilani. E o jogo vai ser reiniciado com bola ao chão. Sofre o desarme. Mané. Atenção, pode vir perigo no ataque. Por cima, pode levar perigo. Tentou afastar a bola cruzada, errou, tem perigo. Chance, jogada fora. Tem espaço para encaixar o contragolpe. Atenção. Rice. Kane. Walker. Passe ruim, direto na marcação. Olha só. Bola de A. Vai avançando bem. O time toca, quem tem a bola, duas, três opções para passe, eles vão de pé em pé.
Cruzamento bloqueado pela zaga. Henderson. Rashford recebe o passe. Vem o time no ataque. Tá morto o ataque, já tem bola recuperada. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Segue no contra-ataque. Corta o passe para o ataque adversário. Walker. Esse é Stones. Luke Shaw. Bellingham. Bellingham fica sem ela. Roubada providencial dentro da grande área, foi ousado. E o time vem descendo para o ataque. Olha o gol de empate. Manda a bola para longe do gol. O técnico resolve mexer no time. Grande desarme para acabar com o ataque. Desarma, boa chance, atenção. Não entra. Boa defesa. Escanteio cobrado. Atenção! A bola sai pela linha de fundo. É só tiro de meta. Parou, parou. Atenção, substituição. Rashford. Saiu, bandeirinha sinaliza. Arremesso. Walker. Harry Kane. Bola boa, boa bola na enfiada. Pega o goleiro. Cabeceu, saiu certeiro, Caio. Ele foi muito bem no lance para defender. Uma bola difícil. Cobra, atenção, na área. O cabeceio vem sem direção. Passa longe do gol, é só tiro de meta. Falhou no cabeceio, Caio? Não achei, Vilani. Ele estava bem pressionado pela marcação. Essa aí pode pôr na conta da defesa. Segundo tempo, 10 minutos finais de tempo regulamentar, quero ver. Harry Kane. O árbitro pega a falta, carrinho forte, carrinho pegado. Rapaz, o árbitro mostra amarelo. Cartão bem aplicado, Vilani.
Kyle Walker. Boa bola enfiada. Livre dentro da área. Faz o segundo no jogo. Olha aí o replay, Villani. O time acertou um belo cruzamento pelo lado do campo. E a finalização de cabeça nem exigiu muito. O posicionamento era perfeito. E daí foi só escorar pro gol. O placar mostra 3 a 1. Walker. Phillips. Tic-tac, tic-tac. O relógio passa rapidinho. São 40 minutos da segunda etapa. Sadio Mané. Boa presença no campo de defesa. Descendo para encaixar o contra-ataque, quem sabe. Grealish. E agora? Chegou bem para desarmar, perfeito. Chega bem, acaba com o ataque. Olho na tela, mais 4 minutos para a bola rolar. Bola para fora, arremesso. Grealish. Sabali. Vai avançando bem. Olha que bola enfiada. Enfia a bola, atenção! Fim de papo por aqui! Para comemorar a sobrevivência no mata-mata! A torcida esperava um resultado mais tranquilo, mas acho que não vai reclamar, não. Classificação garantida nessa fase eliminatória. Agora é pensar no próximo adversário. Harry Kane faz jus ao apelido. Um furacão no jogo de hoje, espetacular. Ele meteu 2 gols e foi fundamental para o time construir a vitória de hoje, Guga. Foi um dos destaques em campo, sem dúvida nenhuma.